A sessão ordinária desta semana começa de maneira diferente, festiva, onde os vereadores irão dedicar parte do tempo para uma homenagem ao Dia Internacional da Mulher. Ao público que nos prestigia de maneira presencial, sejam todos bem-vindos e, por favor, desliguem ou coloquem seus celulares no modo silencioso. Aproveitamos também para agradecer e registrar a presença do delegado seccional de polícia, Dr. Lourenço Talamonte Neto, e do gerente regional do SEBRAE, Eduardo Nascimento Jesus. Agora, em pé e com muita alegria, vamos receber 11 mulheres que foram escolhidas por cada vereador para serem homenageadas pelo Legislativo. Nunca São se elas: esqueça. Gisele Fabiane de Assis Diaro, Cristina Rafael Batista Pereira, Cleusa de Almeida Ferreira, Clarita Cristina Balestrin, Regina Vieiro de Camargo Talamonte, Maria do Rosário Fátima Baldini Isabela Silva Riccoboni Eburnio Sueli Aparecida Soares Xavier de Barros Juliana Cristina Gonçalves Silvânia Machado Giandoni e Valdilene Alves dos Santos Monteiro. Agora com a palavra o presidente da Câmara, vereador Kula. Na qualidade de presidente desta casa, saúdo a todos que aqui compareceram nesta noite, também aqueles que nos prestigiam pela TV e redes sociais. Que honra estar nessa mesa, ao lado das vereadoras Érica, da Liga do Bem, vereadora Alessandra Lucchesi e vereadora Rosiello. Nós, vereadores, estamos muito felizes em manter a tradição da casa em homenagem às mulheres que se destacam em nossa cidade. Passo a palavra à vereadora Alessandra Lucchesi, primeira secretária à mesa diretora. Boa noite a todos os presentes. Um carinho especial aos senhores vereadores. Obrigada, vereador Lelo, vereador Pedroso, vereador Laudo, vereador Marcelo, vereador Palinha, vereador Abelardo, vereador Silvio. Muito me honra ser presidente dessa comissão neste ano, que faz os trabalhos ao Dia das Mulheres, juntamente com a vereadora Érica e com a vereadora Rosiello, e também com as servidoras dessa casa, a senhora Daniela e a senhora Edna. Presidente Kula, eu agradeço imensamente a deferência de nos deixar à mesa no dia de hoje, na noite de hoje. E mulheres homenageadas, entendam que hoje é um momento muito breve em homenagear muitas conquistas e muitas alegrias. Hoje vocês são as flores da nossa noite, a representação da mulher que traz conquistas, que traz alegrias, que traz leveza, que traz liderança a toda a sociedade botucatuense. Por isso, hoje, vocês foram escolhidas para representar as mulheres botucatuenses por todos nós, vereadores. Sejam bem-vindas a essa casa. Hoje não é noite das nossas dificuldades, e sim noite de agradecer a nossa posição e as nossas conquistas. Valorizar
toda a alegria de ter vocês aqui. Parabéns, sejam bem-vindas. Será breve, será carinhoso, mas será intenso. Espero que vocês levem no coração de vocês essa homenagem com o mesmo carinho que vocês todas foram pensadas por cada um de nós vereadores. Parabéns, sejam bem-vindos à Câmara Municipal de Botucatu e ao reconhecimento de toda a sociedade botucatuense. Muito obrigada, Carol. Então, vamos às homenagens. No momento em que for chamada, eu peço que a homenageada se posicione à frente do plenário, aqui na frente da mesa, tá? Indicada pelo vereador Abelardo, a Câmara homenageia Gisele Fabiane de Assis Diário. Gisele Fabiane de Assis Diário, mais conhecida apenas como Fabiane, nasceu em 9 de março de 1974 na cidade de São Paulo. É enfermeira de centro cirúrgico aposentada, tendo atuado na área por 32 anos. Também tem doutorado em neurologia. Prestou serviço voluntário à comunidade com seu conhecimento em enfermagem, auxiliando, por exemplo, com banhos, curativos, aplicação de medicamentos e cuidados paliativos. Participou também como voluntária de campanhas de vacinação, visitas e ações de humanização. Ainda atua como protetora independente de animais, trabalho que chama de formiguinha, mas que faz com muito carinho. Segundo ela, bom seria se pudesse salvar a todos, mas consegue deitar a cabeça no travesseiro e dormir em paz. Uma salva de palmas a Fabiana. Indicada pela vereadora Alessandra Luquezzi, a Câmara homenageia Maria Cristina Rafael Batista Pereira. Maria Cristina Rafael Batista Pereira nasceu em 15 de agosto de 1960... Opa, perdão. Maria Cristina Rafael Batista Pereira nasceu em 15 de agosto de 1965 em Botucatu, cidade em que sempre morou. É casada, tem 3 filhos adultos e 3 netos. É formada em turismo pela Unifac e em terapia artística antroposófica pela Escola Sagres de Florianópolis. Foi proprietária por 15 anos da loja Copaíba, vendendo produtos feitos com arte por mãos brasileiras e fazendo festas na calçada, valorizando músicos e artistas locais. Morando alguns anos no bairro Demétria, há 14 anos passou a organizar o bloco carnavalesco Unidos da Demétria, que chegou a ser escola de samba e nesse ano se reativou desfilando com os Dragões da Vila. Além da bateria, o bloco se caracteriza por distribuir rosas, surpreendendo o público. Atualmente, trabalha como terapeuta artística antroposófica e é anfitriã do Airbnb, recebendo hóspedes e visitantes para a nossa cidade. Ela acredita na arte em tudo o que se faz com força sanadora individual e coletiva. Segundo ela, surpreender as pessoas com algo belo e alegre que toca os corações é o que mais a realiza. Uma salva de palmas a ela. Indicada pelo vereador Kula, a Câmara homenageia Cleusa de Almeida Ferreira. Cleusa de Almeida Ferreira nasceu em 2 de junho de 1969 na cidade de São Roque. É filha de Antônio Vaz de Almeida e Paulina Bozoni Vaz de Almeida e tem 6 irmãos. Vive em Botucatu desde os 2 meses de idade e aqui estudou até o magistério. É casada com o Paulo e é mãe de 2 filhos, Tiago e Paula. Aos 33 anos, passou a se dedicar em tempo integral a trabalhos religiosos, sendo então ordenada pastora em 2005. Hoje atua como pastora presidente da Igreja Evangélica Pentecostal Casa do Oleiro, que possui 2 congregações em Botucatu. Nesta vocação, se dedica bastante às pessoas menos favorecidas e vulneráveis, carregando consigo um profundo sentimento de amor pelos outros.
fundou a Associação Fraternal de Apoio à Família, que atende atualmente 360 crianças por meio de projetos esportivos e de desenvolvimento social, ajudando também as famílias da comunidade. Em todas as suas ações, ela conta com o fundamental apoio da sua família, que para ela é seu maior tesouro, além do suporte das lideranças da igreja para a concretização do seu trabalho. É uma mulher de muita sabedoria que tem desempenhado o seu chamado com amor e dedicação. Uma salva de palmas a ela. Indicada pelo vereador Marcelo Sleiman, a Câmara homenageia Clarita Cristina Balestrin. Clarita Cristina Balestrin nasceu em 15 de abril de 1973 em Botucatu. Cursou educação física na Escola Superior de Educação Física de Avaré e é pós-graduada em diversos cursos, em Fisiologia do Esforço pela Unimep, Atividade Física e Medicina na Promoção da Saúde pela Unesp, Geriatria e Gerontologia pela Unifac e Gestão de Academias pelo CEFIT, Centro de Estudos de Fisiologia do Exercício e Treinamento. É uma atleta desde a infância, sempre se manteve em movimento e em contato com a natureza. Praticou handebol, basquete e ciclismo, representando Botucatu por mais de 20 anos. Por mais de uma década, trabalhou também no Botucatu Tênis Clube e na Associação Atlética Botucatuense, sendo uma das primeiras mulheres a trabalhar com musculação em Botucatu. Em 2002, juntamente com sua sócia, abriu uma academia de treinamento individualizado, sendo pioneira neste formato de atendimento em Botucatu. Em 2019, ajudou a equipe feminina de ciclismo de Botucatu a tornar-se campeã geral dos Jogos Regionais. Hoje é reconhecida por seu envolvimento com a cidade e por seus projetos sociais, entre eles o Pé na Estrada e o Calorias que Somam. As ações desses projetos já resultaram na conquista de mais de 20 cadeiras de rodas de alto custo para crianças carentes, 2 toneladas de alimentos, 50 bicicletas e mais de R$40 mil em equipamentos para a oncologia pediátrica do Hospital Estadual da Unesp. Clarita é uma inspiração para seus conhecidos, demonstrando amor pela vida e compromisso com a comunidade. Uma salva de palmas a ela. Indicada pela vereadora Érica da Liga do Bem, a Câmara homenageia Regina Vieira de Camargo Talamonte. Regina Vieira de Camargo Talamonte nasceu em 29 de julho de 1968 na cidade de Tatuí. É filha de Oswaldo Vieira de Camargo e de Maria Terezinha Vieira de Camargo, casada com Lourenço Talamonte Neto e mãe de 2 filhos, Lucas e Marco Aurélio. É formada em Letras e em Pedagogia, este último curso feito na Unesp de Botucatu. Também tem pós-graduação em Neuropsicopedagogia. Foi professora de ensino infantil, fundamental e médio, já atuando também como escriturária. Depois que se mudou para Botucatu, em 1998, trabalhou como professora na Prefeitura Municipal por 13 anos, com atuação destacada na educação especial para jovens e adultos. Com sua experiência como mãe de um filho diagnosticado com transtorno do espectro autista e sua formação acadêmica, pôde contribuir nesta área, principalmente no acolhimento das famílias. Hoje faz parte da diretoria da Associação Portas Azuis, Autismo em Ação, e participa da rede de aconselhamento da Prefeitura para a Educação Especial. É uma pessoa vocacionada para o bem, íntegra e espiritualizada, que compreende o ser humano como ninguém, contagiando a todos com quem convive com sua alegria. Uma salva de palmas a ela. Indicada pelo vereador Pedroso, a Câmara homenageia Maria do Rosário Fátima Baldini.
Maria do Rosário Fátima Baldini nasceu em 3 de abril de 1956, na cidade de Passos, Minas Gerais. É mãe da Patrícia e tem como genro o Marcelo. Mora em Botucatu desde 1985. No ano seguinte, abriu sua primeira empresa, Coisas de Arte. Assim, já são 36 anos presente na Rua Mano de Barros, principal rua de comércio de Botucatu. Iniciou como membro da Associação Comercial de Botucatu em 1988 e em 1990 foi a 17ª integrante do grupo, a única mulher, que criou o Sindicato do Comércio Varejista de Botucatu, o Sincomércio. Sempre fazendo parte da diretoria, assumiu como presidente do sindicato em 2002, com muita honra e com propostas de mudanças, por exemplo, estender o horário de atendimento do comércio aos sábados. Desde então, também ajudou na aprovação de novas legislações, que foram inclusive exemplo para outros municípios. Em sua trajetória, fez questão de participar de vários movimentos, associações e parcerias, sempre em prol da comunidade. Faz parte da diretoria do FEComércio de São Paulo, da diretoria do SENAC e do Conselho Comunitário de Segurança de Botucatu, o CONSEG. Seu objetivo maior é a qualificação da população botucatuense, pois empregos crescem a cada dia e a mão de obra qualificada tem sua vaga garantida e uma melhor remuneração. Ela diz amar Botucatu, terra do seu coração, e acredita que a cidade está caminhando rumo a ser um polo turístico. Uma salva de palmas a ela. Indicada pelo vereador Sargento Laudo, a Câmara homenageia Isabela Silva Ricoboni Eburnio. Isabela Silva Ricoboni Eburnio nasceu em 20 de fevereiro de 1986 na cidade de São José dos Campos. É filha de Ivanete Gilmar, irmã da Ana Carolina, mãe do Benjamin e da Rebeca e esposa do Vitor. Cresceu na periferia de São Paulo e desde criança tinha um sonho, ajudar as pessoas como médica. Em 2008, começou sua história de amor por Botucatu, pois após muito estudo ingressou na Faculdade de Medicina da Unesp, local onde seu sonho começou a se tornar realidade e se concretizou com a ajuda de Deus, da família e dos amigos. Durante a graduação, participou ativamente de atividades com a comunidade como Médicos da Alegria, Feiras de Saúde e outros projetos de extensão universitária. Trabalha há 9 anos na Atenção Primária à Saúde em Botucatu, na área de Medicina de Família e Comunidade. Parte na Unidade de Saúde em Vitoriana e há 6 anos na Unidade de Saúde Santa Maria Maria Luísa. Doutora Isa, como é chamada, é precursora da Residência de Medicina de Família e Comunidade da Faculdade de Medicina de Botucatu da Unesp, além de tutora dos alunos dos 3º e 6º anos de Medicina. Ela destaca que há atores importantes em sua história, como a querida equipe de saúde, professores, pacientes, alunos, família e comunidade pelos quais tem muito carinho. Sua missão é cuidar do ser humano em sua totalidade com empatia e compaixão, trabalhando em prol da construção coletiva de uma saúde de qualidade e acessível a todas. A todos. Uma salva de palmas a ela. Indicada pelo vereador Lelo Pagani, a Câmara homenageia Sueli Aparecida Soares Xavier de Barros. Sueli Aparecida Soares Xavier nasceu em 15 de agosto de 1953 em Botucatu. Foi pioneira na região em trabalhar com ginástica. Após sua graduação em 1977, iniciou suas atividades ministrando aulas gratuitas num clube da cidade. Por meio de sua atuação que o município criou a primeira academia de ginástica em seu zoneamento urbano. Desde o início de suas atividades, sempre buscou atualizar-se através de cursos em congressos e simpósios. Atualmente, é proprietária de 2 academias na cidade.
Academia Sueli, no centro, com 46 anos de fundação, que oferece musculação, natação, hidroginástica, pilates e dança, e a S-Fit Academia, no Jardim Ouro Verde. Credenciada pelo Conselho Regional de Educação Física, além de propiciar empregos diretos para os botucatuenses e renda para o município, oferece estágios para alunos dos cursos de Educação Física, procurando colaborar com a formação dos profissionais da área e com a qualidade de vida de seus alunos. Como empresária, está sempre investindo no que existe de mais moderno em equipamentos do mercado fitness e é referência quando se fala em exercício físico na cidade. Através do seu trabalho, sempre projetou o nome de Botucatu dentro e fora do país. Uma salva de palmas a ela. Indicada pelo vereador Palinha, a Câmara homenageia Juliana Cristina Gonçalves. Juliana Cristina Gonçalves nasceu em 25 de julho de 1985 em Botucatu. A mais nova de três irmãos, começou a trabalhar muito jovem, com 16 anos, em uma escola e se encantou pela possibilidade de ser professora. Formou-se em pedagogia e pós-graduou-se em psicopedagogia. É professora há 15 anos e sua paixão é a alfabetização das crianças. Após um acidente, sua maior luta e demonstração de força está em casa. Juliana é mãe do guerreiro chamado Luizinho, que hoje provavelmente toda a cidade de Botucatu conhece. Após sua queda, no dia 13 de janeiro de 2022, a vida derrubou também, mas ela não teve tempo para lamentar, pois sempre esteve em pé por seu filho. Depois de meses no hospital e agora em casa, reconhece a ajuda de Deus, da família, amigos e até desconhecidos, que a mantiveram firme nesse tempo. Ela diz que sua luta maior e sua maior luta e orgulho está em casa e que não busca ser exemplo para ninguém, somente ser a melhor mãe que seu filho merece. Uma salva de palmas a ela. Indicada pela vereadora Rosiello, a Câmara homenageia Silvânia Machado de Andoni. Silvânia Machado de Andoni nasceu em 15 de julho de 1961 em Laranjal Paulista. É casada com Roberto de Andoni, mãe de Letícia e Júnior e avó de 5 netos. Sua formação é na área de serviço social e terapia holística, tendo pós-graduação em psicodrama, terapia de casais e família, além de certificado nacional e internacional de coaching e curso de análise de bioenergética. Atua há mais de 45 anos em empresas privadas e públicas, nacionais e internacionais, na implantação de diversos programas nas instituições e na profissionalização do serviço social. Em 1996, esteve na implantação do serviço social no Brasil no setor funerário. Em 2003, no programa Viver Melhor para a Melhoria da Qualidade de Vida na Polícia Militar do Interior. Em 2005, no programa Integra Família para a Polícia Civil. Em 2006, foi coordenadora do primeiro curso de atualização em dislexia em Botucatu e região. Em 2007, foi idealizadora dos primeiros jogos das Forças Legais, Polícia Civil, Militar, Bombeiros e Guarda Municipal. E em 2008, foi articuladora e palestrante do 2º Fórum de Saúde do Trabalhador de Botucatu. Já em 2016, teve papel central na implantação da Rede de Proteção à Vida, que faz uma articulação com entidades públicas e privadas, com o CVV, Centro de Valorização da Vida, além de secretarias, líderes religiosos, membros da Organização Mundial da Saúde, meios de comunicação e voluntários do combate e prevenção ao suicídio. Uma salva de palmas a ela. E
indicada pelo vereador Silvio, a Câmara homenageia Valdilene Alves dos Santos Monteiro. Valdilene Alves dos Santos Monteiro nasceu em 26 de março de 1975 em São Miguel do Iguaçu, Paraná. É casada com Eliseu e mãe de 3 filhos. Na infância, nasceu e viveu em Colônias. Seu pai faleceu muito novo e deixou 5 filhas. A mais nova tinha 6 meses e a mais velha, 11 anos. Assim, teve que trabalhar desde cedo e com 9 anos já trabalhava na roça, trabalhando depois também como babá. Mudou para Botucatu há 35 anos, em uma época em que trabalhava de empregada doméstica. Fez supletivo na Escola Cardoso de Almeida. Ela diz que nesse período não sabia nada, mas tinha muita força de vontade, desejo de aprender e incentivo de pessoas queridas, tendo desejo de ser policial ou professora. Com vontade de fazer a diferença na vida das pessoas, resolveu fazer faculdade de pedagogia, se formando em 2010. Fez também uma pós-graduação em psicopedagogia. Em Botucatu, passou pela escola Primeiros Passos como berçarista e cozinheira, no Instituto Ruac como professora, na creche Caimã como diretora e em uma jornada que começou em 2017, hoje atua no Nutras, Núcleo de Transformação Social. Uma salva de palmas a ela. Parabéns a todas as mulheres que batalham diariamente e encontram forças e motivos para seguir em frente. Passo a palavra agora para a vereadora Alessandra Lucchesi para o encaminhamento final deste momento. Noite breve, mas noite linda. Foi um prazer tê-las aqui conosco nessa plenária. Gostaria de chamar todas as homenageadas, juntamente com os seus padrinhos, para uma foto oficial. Ao mesmo tempo, já quero aproveitar e agradecer ao nosso querido amigo Doug Monteiro, que está hoje nos colocando uma musiquinha bem gostosa no fundo. Doug, muito obrigada pelo carinho. Parabéns pela sua vida. Hoje é seu aniversário. Deus te abençoe. E toque para nós uma música bem bonita, tá bem? Deus te abençoe. Obrigada. Quero agradecer imensamente, vereadora Rose, vereadora Érica, a Edna, a Dani, por essa comissão temporária, a qual também faço parte, e agradecer a nomeação dessas pessoas ao presidente Kula. Então, vamos dar para encerrar essa noite com uma foto bem bonita com todos nós aqui na frente. Por favor, senhoras, venham à frente, senhores vereadores, acompanhem suas homenageadas. Doug, por favor, uma música bem bonita para todos nós encerrarmos. Você que está em casa, daqui 5 minutos, sessão ordinária começará normalmente. Certa magia, uma força que nos alerta. Uma mulher que merece viver e amar como outra, qualquer do planeta. Maria, Maria é o som, é a cor, é o suor, é a dose mais forte e lenta de uma gente que ri quando deve chorar e não vive, apenas aguenta. Mas é preciso ter força. É preciso ter raça, é preciso ter sonho sempre. Quem traz no corpo a marca Maria, Maria mistura a dor e a alegria. Mas é preciso ter manha, é preciso ter graça, é preciso ter sonho sempre. Quem traz na pele essa marca possui a estranha mania de ter fé na vida. Aê, aê. La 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 la
Convido todos os vereadores a entregar botões de rosa aos presentes. Agora eu quero ir pra me reconhecer de volta, pra me reaprender e me aprender de novo. Quero não desmanchar com teu sorriso bobo. Quero me refazer longe de você. Precisei tanto que esqueci de me querer. Testemunhei o fim do que era agora. Agora eu quero ir pra me reconhecer de volta, pra me reaprender e me aprender de novo. Quero
fazer. Eu que sempre quis acreditar, que sempre acreditei que tudo volta. Nem me perguntei como voltar, nem por quê. Agora eu quero ir. É. Quero ir. Dando continuidade aos trabalhos. Agora eu quero ir pra me reconhecer. Está aberto o painel para o registro de presença, para as inscrições, para o uso da palavra durante a sessão. Está em votação a ata da sessão ordinária realizada no dia 27 de fevereiro. Os vereadores que estiverem de acordo com o mesmo, permaneçam como estão. Está aprovado. Solicito à secretária que anuncie as ementas das correspondências recebidas. Questão de ordem. Tem a palavra pela ordem, o vereador Palinha. A gente teve, nesse momento, durou 40 minutos, a gente tem hoje 6 projetos para serem votados na noite de hoje também. Eu sei que é regimental, claro, depende dos outros vereadores, mas eu gostaria de pedir supressão do grande expediente, já me antecipar isso, para a gente poder ter uma sessão tranquila, principalmente referente à ordem do dia. É regimental, vamos submeter a votação do plenário. Aqueles que forem favoráveis à supressão do grande expediente, permaneçam como estão. Está aprovado pelo voto contrário do vereador Abelardo. Questão de ordem, gostaria de justificar o meu voto? Tem a palavra e tem 1 minuto, vereador. Eu sou contra, né, como sempre, só temos a segunda-feira para virmos aqui e falar com a população. Quem não está afim de falar, que abra mão do seu tempo de 10 minutos, né? Porque tem pessoas igual eu que tinha coisas importantes para falar hoje e infelizmente nós vamos embora apenas mais cedo para casa, que no meu ver aí é super errado. Obrigado. Obrigado, vereador. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem o vereador Silvio dos Santos. Obrigado. Eu gostaria de retirar uma moção que foi destacada. Inclusive a solicitação de retirada, ela partiu do próprio pessoal homenageado do Sindicato dos Metalúrgicos, dos seus diretores e do próprio advogado, tá bom? Obrigado. É regimental, será retirada. Com prejuízo do destaque. Boa noite a todos. Farei a leitura das correspondências recebidas no dia 6 de março de 2023. Da Prefeitura para todos os vereadores, respondendo aos requerimentos números 318, 477, 575, 604, 618, 635, 639, 694, 719, 722, 728, 736, 745, 789, 814, 819 e 823 de 2022. Números 11, 17, 21 ao 24, 29, 30, 33, 38 e 47 de 2023. Do voto prévio para os vereadores, Marcelo Sleiman, Silvio, Palinha e Érica da Liga do Bem, respondendo ao requerimento número 3, 2023. Da Fundação para o Desenvolvimento da Educação, FDE, para os vereadores Alessandra Luquezzi e Lelo Pagani, respondendo ao requerimento número 654 de 2022. Da Agência de Transporte do Estado de São Paulo, Artesp, para os vereadores Marcelo Sleiman, Palinha e Pedroso, respondendo ao requerimento número 801 de 2022. Do Hospital das Clínicas de Botucatu, para os vereadores Sargento Laudo e Alessandra Luquezzi, respondendo aos requerimentos números 769 de 2022 e 4 de 2023.
Do presidente do Grupo Administrativo da Unesp para o vereador Lelo Pagani, respondendo ao requerimento número 45 de 2023. Os documentos que acabaram de ser lidos e mencionados estão na Secretaria da Casa, ao dispor dos vereadores que desejam obter cópias. Solicito à secretária que anuncie os projetos que deram entradas. Projeto de Lei número 10 de 2023, iniciativa do prefeito, que dispõe sobre doação de terreno no Distrito Industrial 4, Dr. Jairo Jorge Gabriel, à USE 7, Indústria Metalúrgica Limitada ME. Microempresa. Projeto de Lei número 11 de 2023, de iniciativa do prefeito, que dispõe sobre doação de terreno no Distrito Industrial 3, de Botucatu, à AFRAG, Indústria Metalúrgica Limitada. Projeto de Lei número 12 de 2023, de iniciativa do prefeito, que dispõe sobre doação de terreno no Distrito Industrial 4, Dr. Jairo Jorge Gabriel, à Charles Assef Eireli. Projeto de Decreto Legislativo número 1 de 2023, de iniciativa do vereador Kula, que concede o título de cidadão botucatuense ao reverendo Cleiton Leal da Silva. Solicito à secretária que anuncie os votos de pesar apresentados. Autoria de todos os vereadores, requerimento de pesar número 11. Voto de pesar pelo falecimento da senhora Rosana Filomena Rodrigues Silva Galvani, ocorrido em 1 de março de 2023, aos 63 anos de idade. Voto de pesar pelo falecimento do senhor Laércio Marquini, ocorrido em 4 de março de 2023, aos 61 anos de idade. Voto de pesar pelo falecimento do senhor Isaías Januário Rodrigues, ocorrido em 5 de março de 2023, aos 71 anos de idade. Solicito a leitura das proposição final dos requerimentos apresentados pelos senhores vereadores e que dependem de votação do plenário. Requerimento número 72, de autoria dos vereadores. Marcelo Sleiman. Tem a palavra, pela ordem, vereador Marcelo. Obrigado, presidente. Pela importância do assunto, eu gostaria que esse requerimento fosse lido na íntegra. Regimental será lido. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, o Minha Casa Minha Vida é um programa de habitação federal do Brasil, criado pelo governo do presidente Luiz Inácio Lula da Silva em março de 2009. Sob gestão do Ministério das Cidades, o programa oferece subsídio e taxa de juros abaixo do mercado para facilitar a aquisição de moradias populares e conjuntos habitacionais na cidade ou no campo, até um determinado valor. Para serem atendidas pelo MCMV, as famílias selecionadas precisam preencher alguns requisitos sociais e de renda, além de não possuir imóvel em seu nome. Em 14 de fevereiro de 2023, o presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, anunciou a retomada do programa com a entrega de 2.745 unidades habitacionais. O Minha Casa Minha Vida tem como meta contratar até 2026 2 milhões de moradias. Uma das principais novidades do programa é o retorno da faixa 1, agora voltado para famílias com renda bruta de até 2.640. Anteriormente, a renda exigida era de 1.800. Nos últimos 4 anos, a população com essa faixa de renda foi excluída do programa. Agora, a ideia é que até 50% das unidades financiadas e subsidiadas sejam destinados a esse público. Historicamente, o subsídio oferecido a famílias dessa faixa de renda varia de 85% a 95%. Outras novidades do Minha Casa Minha Vida são a ampliação da inclusão da locação social, a possibilidade de aquisição de moradia urbana usada e a inclusão de famílias em situação de rua no programa. Os novos empreendimentos estarão mais próximos a comércio, serviços e equipamentos públicos e com melhor infraestrutura no entorno.
O programa é voltado para residentes em áreas urbanas com renda bruta familiar mensal de até R$8.000 e famílias de áreas rurais com renda bruta anual de até R$96.000. Esse valor não leva em conta benefícios temporários, assistenciais ou previdenciários, como auxílio-doença, auxílio-acidente, seguro-desemprego, benefício de prestação continuada ou Bolsa Família. Há uma lista de requisitos que direcionam a aplicação dos recursos do Orçamento da União e de diversos fundos que ajudam a compor a Minha Casa e Minha Vida. Um deles é que o título das propriedades seja prioritariamente entregue a mulheres. Entre os outros requisitos estão famílias que tenham uma mulher como responsável pela unidade familiar. Famílias que tenham na composição familiar pessoas com deficiência, idosos, crianças e adolescentes. Famílias em situação de risco e vulnerabilidade. Famílias em áreas em situação de emergência ou de calamidade. Famílias em deslocamento involuntário em razão de obras públicas federais. Famílias em situação de rua. O Minha Casa, Minha Vida vem para enfrentar um passivo expressivo. O país tem mais de 281 mil pessoas em situação de rua. Estudo preliminar do IPEA 2022. Um déficit habitacional de 5,9 milhões de domicílios em 2019 e outros 24,8 milhões com algum tipo de inadequação. Adicionalmente, há mais de 5,1 milhões de domicílios em comunidades, segundo o IBGE de 2019, concentrados nas grandes cidades do Sudeste e do Nordeste e com crescimento expressivo na região Norte. Os projetos, obras e serviços do Minha Casa Minha Vida devem levar em consideração aspectos de acessibilidade e sustentabilidade. As unidades precisam ser adaptáveis e acessíveis ao uso por pessoas com deficiência, com mobilidade reduzida ou idosas, e devem ter atenção à sustentabilidade social, econômica, ambiental e climática, com preferência por fontes de energia renováveis, equipamentos de maior eficiência energética e materiais de construção de baixo carbono, incluídos aqueles oriundos de reciclagem. O novo programa prevê 5 linhas de ação. Subsidiar parcial ou totalmente unidades habitacionais novas em áreas urbanas ou rurais. Financiar unidades habitacionais novas ou usadas em áreas urbanas ou rurais. Locação social de imóveis em áreas urbanas. Provisão de lotes urbanizados. Melhoria habitacional em áreas urbanas e rurais. Desde 2009, nosso município foi contemplado com 3 residenciais que favoreceram famílias com nenhuma ou baixíssima renda. Residenciais Santa Maria, Caimã e Cachoeirinha. Porém, ainda temos famílias de baixa renda que sonham em ter a casa própria com parcelas que consigam pagar e assim garantir o direito à propriedade. Diante do exposto, requeremos, depois de cumpridas as formalidades regimentais, ouvido o plenário, que seja oficiado ao excelentíssimo ministro das cidades, Jader Filho, solicitando inserir o município de Botucatu na lista de municípios que serão contemplados com recursos do programa Minha Casa Minha Vida Faixa 1, uma vez que possuímos déficit habitacional, principalmente entre as famílias que se enquadram nessa faixa de renda. Plenário, vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 6 de março de 2023, vereadores autores. Marcelo Slema União, Silvio Republicanos, Palinha União e Érica da Liga do Bem, Republicanos. Questão de ordem, presidente. Tem a palavra, pela ordem, o vereador Lelo Pagani. Importante esse requerimento que foi lido, importante também que os vereadores assinem apoio. Eu peço para que os vereadores me deem autorização para assinar em apoio, que eu acho que é importante chegar no Ministério com o apoio de toda a Câmara Municipal. Questão de ordem, presidente. Tem a palavra, pela ordem, o vereador Pedroso. Eu quero parabenizar o Marcelo com todos os outros demais vereadores que tiveram essa grande ideia. Isso é muito importante, é fundamental. Isso realmente mexe
com a cidade e traz benefício de maneira esplêndida e muito boa. Eu gostaria de poder estar assinando junto com os senhores. O autor da matéria, vereador Marcelo Sleiman. Agradeço as palavras do vereador Lelo, do vereador Pedroso, e colocamos todos nós à disposição dos demais vereadores. Como disse o vereador Lelo, é muito importante que esse requerimento saia com a assinatura de todos. Obrigado. Requerimento número 73, de autoria dos vereadores Cula, Rosiello e Alessandra Lucchesi, ao secretário estadual de Educação e secretário estadual de Saúde, solicita-se informar quais são as possibilidades para que o Hospital das Clínicas de Botucatu possa ser reconhecido como instrumento de saúde e educação na elaboração das peças orçamentárias do Estado de São Paulo. Número 74, autoria vereador Cula. Ao secretário de Governo, solicita-se informar quais serão os valores do dissídio coletivo a ser aplicado no salário dos servidores municipais e qual o valor que irá incidir sobre o Vale Alimentação para o exercício de 2023. Requerimento número 75, autores vereador Cula e vereadora Rosiello. Ao secretário estadual da Fazenda e Planejamento, solicita-se inserir o município de Botucatu como uma das cidades sedes que irão receber as audiências públicas referentes à elaboração do Plano Plurianual do Estado de São Paulo. Questão de ordem, senhor presidente. Gostaria de assinar em apoio a esta matéria, se assim me permitir. Obrigado, vereadora Alessandra. Coloco à disposição de Vossa Excelência e os demais vereadores que quiserem assinar. Requerimento número 77, de autoria do vereador Palhinha. Ao secretário de Infraestrutura, secretário adjunto de Assuntos do Transporte Coletivo e secretário de Habitação e Urbanismo, solicita-se elaborar estudos técnicos e projeto para implantar estacionamento 45 graus na rua João Francisco Gramuglia, próximo ao número 570, na Chácara Recreio do Havaí. Número 78, de autoria do vereador Silvio. Ao secretário de Segurança, solicita-se instalar câmeras de segurança no bairro Vila Real de Barra Bonita, bairro da Mina, integrando este importante local à muralha virtual de segurança do município. Requerimento número 79, de autoria dos vereadores Sargento Laudo e Marcelo Sleiman. Ao secretário do Verde, chefe da Coordenadoria de Assistência Técnica Integral, presidente e vice-presidente do Conselho Municipal de Desenvolvimento Rural, solicita-se realizar um novo edital do Programa de Aquisição de Alimentos, tendo em vista beneficiar a grande quantidade de produtores existentes no município. Número 80, de autoria dos vereadores Palhinha e Alessandra Lucchesi. Ao secretário adjunto de Assuntos do Transporte Coletivo, solicita-se realizar estudo técnico de mobilidade urbana com a finalidade de disciplinar o trânsito no cruzamento das vias Avenida Manuel Pinheiro Ribeiro, Rua Rosa Maria de Camargo Baceto e Avenida Universitária, na região do Jardim Flamboyant e Chácara dos Pinheiros. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem, vereador Lelo Pagani. Se for regimental, gostaria que fosse lido na íntegra o requerimento número 81. É regimental, será lido. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, desde 1950 até o início de 2020, a cidade de Anhembi foi atingida por uma empresa de ônibus intermunicipal que fazia o transporte de passageiros da cidade e dos bairros rurais próximos para Botucatu e Piracicaba e vice-versa. Anhembi situa-se à margem esquerda do rio Tietê, confrontando-se com os municípios de Botucatu e Piracicaba. Esse parlamentar teve conhecimento através dos usuários que no início de 2020, a Aviação Piracema, que era concessionária dessa linha, suspendeu o serviço e transferiu seus direitos à Aviação Itaquiri. Desde então, a cidade e região não têm o atendimento desse serviço.
Ainda, segundo os usuários, em fevereiro de 2022, a Agência Reguladora de Serviços Públicos Delegados de Transporte do Estado de São Paulo informou que a Viação Itaqueri havia disponibilizado 2 veículos para atender a essa linha e que tais estavam passando por uma vistoria feita pela própria Artesp e, após a vistoria, receberiam autorização para prestarem o serviço. Bem, esse vereador apresentou o pedido para reativar a linha de ônibus que ligue Botucatu, Anhembi e Piracicaba, através do requerimento número 803 de 2022. E recebeu como resposta da Artesp que a Viação Piracema de Transporte Limitada, detentora da permissão da linha entre Botucatu, Anhembi, Piracicaba, infelizmente encerrou suas atividades e que a Viação Itaqueri Limitada foi solicitada, através de requisição, a atender as linhas da então empresa, mas não apresentou interesse em operar a linha. A reativação da tradicional linha de ônibus Botucatu, Anhembi, Piracicaba continua sendo importante e uma necessidade urgente para estudantes, trabalhadores e população em geral da região. Assim, diante do exposto, requeremos, depois de cumpridas as formalidades regimentais, ouvido o plenário, seja oficiado ao proprietário do Primar Transporte, Marcelo Nunes, solicitando, caso haja interesse, entrar em acordo com a Agência Reguladora de Serviços Públicos Delegados de Transporte do Estado de São Paulo, Artesp, visando operar uma linha de ônibus intermunicipal que ligue Botucatu, Anhembi e Piracicaba, atendendo os anseios de estudantes, trabalhadores e população que necessitam circular entre tais localidades. Plenário, vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 6 de março de 2023, vereador autor Lelo Pagani, PSDB. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, pela ordem, a vereadora Alessandra. Eu solicito ao vereador Lelo a possibilidade de assinar em apoio uma matéria tão importante para a nossa região, Anhembi, Botucatu e Piracicaba, e parabéns pela matéria. Eu também gostaria de parabenizar, Lelo, e assinar junto também. Questão de ordem, presidente. Tem a palavra, pela ordem, vereador Pedroso. Eu quero parabenizar o nosso nobre vereador Lelo Pagani, pela visão. Isso é uma visão muito boa, muito ótima, excelente, porque é benefício necessário e que tem que ser com muita urgência. Era uma coisa para ontem. Parabéns, eu gostaria de estar assinando junto. Obrigado, vereadores, vereador Alessandro Luquez, vereador Kula, vereador Pedroso, pelo apoio. Tenho certeza que toda a Câmara vai apoiar esse requerimento. Nós hoje estamos, temos essa dificuldade dessa ligação de Botucatu com o centro do Estado de São Paulo e com essa linha interrompida, realmente muitos trabalhadores e estudantes estão sem essa opção de transporte. Então, nada mais justo do que a gente querer que uma empresa de Botucatu, seria maravilhoso que apoiasse essa ideia e fizesse essa linha. Vamos ver se dá certo. A Câmara está fazendo o papel dela. Tenho autorização vocês e todos os vereadores dessa Câmara. Obrigado. Requerimento número 82, de autoria do vereador Marcelo Sleiman, assessor especial de políticas de inclusão. Solicita-se informações sobre atividades desenvolvidas no Complexo Aquático Maria Encarnação Estadela, localizado no Centro Paradesportivo de Botucatu. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, pela ordem, vereador Alessandra. Gostaria também de ter noção dessas informações, vereador Marcelo, se me permitir assinar conjuntamente. Consulto o autor da matéria, vereador Marcelo Sleiman. Agradeço a vereadora Alessandra, é realmente importante esse assunto, está causando dúvida na população, quem vai pela DEFIB, quem vai pela PAP, então eu coloco à disposição da senhora e de todos os vereadores que desejarem assinar em conjunto. Requerimento número 83, autoria vereadora Rosiel. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, pela ordem, a vereadora Rosiel. Eu solicito Rosiel a leitura na íntegra. Regimental será lida. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, a quadra poliesportiva Cleoneide Bruder Azen, localizada no estádio municipal João Roberto Pilan, foi construída em 2009 em parceria com recursos do governo federal.
No entanto, não contou com a construção de vestiários e sanitários específicos para a referida quadra. De maneira que há 13 anos, os usuários de esportes das mais diversas modalidades de esportes e mulheres que realizam danças ficam prejudicados no desenvolvimento de suas atividades pela falta de vestiário e banheiros. Desde o ano de 2016, essa Casa de Leis realiza a solicitação de vestiários e banheiros para o atendimento aos usuários que utilizam referida quadra. E no último pedido realizado por essa vereadora, em outubro de 2021, através do requerimento número 838, o secretário de Esportes informou que estava em análise a revitalização do estádio municipal e que a construção de vestiário e banheiros para a referida quadra estaria contemplada no projeto. Porém, dependia de dotação orçamentária para a execução das obras. Considerando que já se passaram mais de um ano da proposta de revitalização, o fato é que a necessidade de banheiros e vestiários não foi atendida ainda. Assim, a comunidade local, atletas e mulheres que utilizam diariamente a quadra, sofrem pela falta de banheiros e vestiários, em especial as mulheres, que fazem aulas de danças quase todos os dias da semana. De acordo com o cronograma físico-financeiro da proposta de revitalização do estádio apresentado a essa vereadora em novembro de 2021, a construção de banheiros e vestiários está em período distante de execução e ainda dependendo de orçamento para tal obra. Dessa forma, visando brevidade no atendimento de construção de vestiário e banheiro, próximo ou anexo à quadra em questão, requeremos, depois de cumpridas as formalidades regimentais, ouvido o plenário, seja oficiado o excelentíssimo prefeito Mário Eduardo Pardini Afonseca e ao secretário de Esportes e Promoção da Qualidade de Vida, Geraldo Pupo da Silveira, solicitando, nos termos da lei orgânica do município, realizarem uma força-tarefa para ainda, no primeiro semestre deste ano, executar a construção de banheiros e vestiários próximos ou anexos à quadra poliesportiva Cleoneide Bruder Azem, localizada no estádio municipal João Roberto Pilan, visando atender urgentemente os anseios dos usuários da quadra, em especial de aproximadamente 60 mulheres que realizam danças diariamente na referida quadra. Plenário, vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 6 de março de 2023, vereadora autora Rosiello, PDT. Questão de ordem. Tem a palavra pela ordem, vereadora Alessandra. Desculpa, senhor presidente. Vereadora Rosa, se me permitir, gostaria de apoiá-la nessa matéria. Eu também parabenizo a vereadora Rosa e gostaria de assinar junto. Sulto, a autora da matéria. Obrigada, senhor presidente, vereador Kula e vereadora Alessandra, por apoiar essa matéria tão importante que já há anos estamos solicitando. Então, fica à disposição dos senhores e dos demais vereadores que queiram assinar. Requerimento número 84, de autoria dos vereadores Sargento Laudo e Marcelo Sleiman. A secretária de Educação solicita-se informar a quantidade estimada de feijão licitada para atender as demandas da cozinha piloto para alimentação de alunos matriculados na rede municipal de ensino. Número 85, de autoria do vereador Sargento Laudo, ao presidente da Câmara Municipal, solicita-se que seja constituída uma comissão de assuntos relevantes com a finalidade de tratar sobre assuntos relacionados ao desenvolvimento rural do nosso município. Número 86, de autoria da vereadora Rosiello, ao secretário de Infraestrutura e secretário de Esportes e Qualidade de Vida, solicita-se substituir os colchonetes do salão existente no complexo esportivo Leandro César Zanardo Romagnoli por colchonetes novos, bem como realizar a pintura do prédio e a manutenção do calçamento do entorno do local a fim de atender os anseios dos usuários das práticas esportivas e de dança. Requerimento número 87, de autoria do vereador Silvio. Ao secretário do Verde e responsável pela zeladoria, solicita-se melhorias pontuais acerca da coleta seletiva de lixo em Botucatu. Número 88, de autoria do vereador Silvio. Ao secretário de Desenvolvimento Econômico, Relações Institucionais e Trabalho,
e secretária de Educação. Solicita-se aplicar cursos de programação, robótica, desenvolvimento de games, YouTube, edição de vídeo e imagem e outros similares, voltados à tecnologia, direcionados aos jovens de 14 a 18 anos. Questão de ordem, senhor presidente. Tenho a palavra, pela ordem, a vereadora Alessandra Luquezzi. Gostaria de parabenizar o vereador Silvio e solicitar para assinar em apoio uma matéria tão inovadora. Agradeço as palavras, vereadora Alessandra Luquezzi. Tenho a minha autorização, bem como os demais colegas. Realmente é um tema importante de tecnologia que pode fazer bastante diferença na vida dos nossos jovens. Requerimento número 89, de autoria do vereador Abelardo, ao secretário de Infraestrutura. Solicita-se realizar manutenção nas pontes rurais de nossa cidade, destacando a ponte do Rio Indiana, que sofre por falta de obras e manutenção. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, pela ordem, vereadora Alessandra. Gostaria de parabenizar a vereadora Abelardo e pedir para assinar em apoio. Consulto o autor da matéria. Está autorizada, vereadora, e os demais vereadores. Questão de ordem, senhor presidente. Se for regimental, gostaria que o número 90 fosse lido na íntegra. Regimental será lida. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal. O turismo local é algo que chama a atenção desta parlamentar, que vem através desse requerimento solicitar informações sobre inventários de bens públicos na zona de interesse turístico 10. Em particular, solicito informações detalhadas sobre os equipamentos turísticos e ambientais presentes nesse local. O inventário turístico é um documento de extrema importância para a gestão pública, pois permite a avaliação dos recursos disponíveis e sua adequada utilização em benefício da população e dos visitantes. Além disso, o inventário também é fundamental para o planejamento e desenvolvimento de um plano diretor turístico. Dessa forma, considerando a sua relevância, bem como do plano diretor de turismo, solicito as seguintes informações a respeito da Zeitur 10. Quais são os principais equipamentos turísticos e ambientais presentes no local? Qual é a avaliação geral da condição desses equipamentos na área? Existem projetos em andamento para melhoria ou ampliação? Como é feita a sua manutenção e conservação e qual a sequência das vistorias técnicas realizadas? Qual é o orçamento anual destinado à manutenção e conservação destes equipamentos? Existem parcerias com a iniciativa privada ou organizações não governamentais? Como é feito o planejamento estratégico do desenvolvimento turístico na zona de interesse turístico 10? Quais são as principais medidas adotadas para garantir a preservação ambiental da área? Quais são os principais desafios enfrentados pela Secretaria Adjunta na gestão desses equipamentos? As perguntas mencionadas são importantes para entendermos como funciona a gestão na Zeitur e quais são as principais medidas adotadas para garantir o desenvolvimento turístico e a preservação ambiental do local. Sendo assim, com base nas respostas fornecidas pela Secretaria, é possível ter uma visão mais clara sobre o estado atual dos equipamentos, assim como as ações que estão sendo realizadas para sua manutenção, conservação e melhoria. Além disso, a avaliação do orçamento destinado, bem como a existência de parcerias com a iniciativa privada e organizações não governamentais, podem indicar a disponibilidade de recursos para a criação de complexos turísticos naquela área. Sendo assim, diante do exposto, requeremos, depois de cumpridas as formalidades regimentais, ouvido o plenário, seja oficiado a secretária adjunta de Turismo, Roberta Leme Sogaiar, solicitando, nos termos da Lei Orgânica do Município, informações sobre o inventário da Zeitur 10, que compreende o Rio Bonito, Porto Side, Mina e Alvorada da Barra, bairros localizados às margens do Rio Tietê. Plenário, vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 6 de março de 2023, vereadora autora Alessandra Luquezzi, PSDB.
Questão de ordem, gostaria de parabenizar a vereadora Alessandra, uma região que eu trabalho muito, e gostaria de assinar junto. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, pela ordem, o vereador Lelo Pagani. Também gostaria de parabenizar a vereadora Alessandra Lucchesi, sempre se importando com a área de turismo, já é uma frequente nas matérias dela, gostaria de apoiá-la também. Consulto a autora da matéria, a vereadora Alessandra. Agradeço as palavras, vereador Lelo, vereador presidente Kula, e deixo também à disposição dos demais vereadores. São aprovados os requerimentos que acabaram de ser lidos. Solicito a leitura das proposição final das moções apresentadas pelos senhores vereadores e que depende de votação do plenário. Moção número 19, de autoria do vereador Kula. Moção de congratulações. Questão de ordem. Eu gostaria que fosse lido na íntegra. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal. Camila Francisco Bueno, 41 anos, é casada com Silvio Bueno, advogado, e mãe de Pedro, de 10 anos, e Murilo, de 3 anos. Formada em psicologia pela Universidade do Sagrado Coração, em Bauru, iniciou sua jornada profissional como psicóloga na equipe do Núcleo de Apoio à Saúde da Família, o NASF, que realiza matriciamento nos postos de saúde de Botucatu. Em 2013, com a implantação do CAPS 1, foi convidada para estar à frente da coordenação do serviço e, com isso, foram adquiridas experiências com fluxos de encaminhamento e atendimento especializado em saúde mental no município, que conta com aproximadamente 340 pacientes. Camila teve uma importante participação na implantação do CAPS infantil em outra unidade, priorizando, assim, atendimentos acima de 18 anos. Sempre foi uma profissional ética e uma chefe exemplar, sempre respeitando os profissionais e sua equipe, que é composta por Kátia, auxiliar administrativo, Fernanda, técnica de enfermagem, Cleide, técnica de enfermagem, Ellen, técnica de enfermagem, Nigiana, enfermeira, Eliana, serviços gerais, doutora Júlia, psiquiatra, doutor Edgar, psiquiatra, Jéssica, assistente social, Laís, terapeuta ocupacional, Marcela, terapeuta ocupacional, Maria Caroline, psicóloga. Camila, em todo momento, luta pela melhoria do serviço em saúde mental, oferecido aos munícipes como um todo, e está engajada, além de suas tarefas diárias, em conquistar um espaço próprio e adequado a fim de oferecer conforto, acessibilidade, atividades que possibilitem a melhora e autonomia dos pacientes atendidos no serviço. Participou ainda da conquista de um prédio próprio para o CAPS-I, que fica na rua Velho Cardoso, CAPS 1, que fica na rua Velho Cardoso 388. É dever do Poder Legislativo reconhecer o trabalho e o empenho de munícipes que zelam e se dedicam em proporcionar saúde mental e bem-estar de nossa população. Diante do exposto, apresentamos à mesa, após as considerações do plenário, moção de congratulações para a psicóloga Camila Francisco Bueno, pela sua trajetória profissional e sua imensa colaboração nos serviços de saúde mental em Botucatu, contribuindo efetivamente com a qualidade de vida de nossa população. Plenário, vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 6 de março de 2023, vereador autor Kula, PSDB. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, pela ordem, vereador Alessandra, logo após, vereador Lelo. Gostaria de parabenizá-lo, vereador Kula, por essa moção de congratulações e parabenizar a Camila por toda a dedicação e trabalho que fez pela saúde mental em nossa cidade. Gostaria de assinar em apoio.
Também da mesma forma, parabéns, vereador Kula. Realmente a Camila faz um excelente trabalho, a gente acompanha todo o trabalho dela do Hospital das Clínicas e gostaria também de apoiá-lo nessa matéria, que é muito justa. Obrigado, vereador. Presidente. Tem a palavra. Eu gostaria de estar ali parabenizando pela escolha, pelo conhecimento, pelo trabalho realizado, a representatividade da pessoa a qual você está representando, isso é muito importante. Eu gostaria de estar apoiando junto com os demais. Obrigado, vereador Pedroso. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, pela ordem, o vereador Sargento Lauda. Parabéns pela moção. Para ser mais rápido, eu gostaria de assinar. Parabéns à profissional homenageada também, a psicóloga Camila Francisco. Muito obrigado, senhor presidente. Gostaria de assinar. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, pela ordem, vereadora Rose. Também gostaria de pedir a vossa excelência a assinatura em apoio dessa importante moção para a psicóloga Camila. Tem a palavra, pela ordem, vereador Abelardo. Bom, agradecer a vereadora Alessandra, Lelo Pagani, Pedroso, Sargento Laudo, Rosiello, Belardo e a todos que quiserem assinar também. Está à disposição. Camila estava presente, teve que sair devido a compromissos, mas bonito gesto ali de funcionários, de amigos, de pessoas que participam ali do CAPES. Parabéns, Fabiano, pela ideia. É muito bonito da sua parte fazer essa homenagem para ela. É, está à disposição de todos os vereadores. Moção número 20. Questão de ordem. Tem a palavra, pela ordem, a vereadora Érica da Liga do Bem. Gostaria que essa moção muito importante fosse lida na íntegra. É regimental, será lida. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, oferecer uma formação humanizada em instituições de ensino nunca foi tão importante. Cada vez mais, fala-se da relevância de ir além dos conhecimentos práticos, considerando também as habilidades socioemocionais. Diante disso, um tema que não podemos deixar de lado é a solidariedade. A Associação de Mulheres Irmã Ceci é uma entidade sem fins lucrativos que desenvolve um trabalho socioeducacional com crianças e adolescentes da zona rural de Botucatu. Foi amplamente divulgada uma campanha de arrecadação de donativos para as famílias que residem nas cidades do litoral norte de São Paulo, atingidas pelas intensas chuvas, e um dos momentos marcantes da ação foi a entrega de doação feita pelas crianças que são atendidas pela Associação Irmã Ceci. A ideia de arrecadar os alimentos foi de uma aluna de 14 anos que procurou a coordenadora da associação, solicitando que todos os envolvidos com a entidade pudessem fazer algo. Na maioria das vezes, a supracitada entidade é ajudada por campanhas, mas dessa vez, as crianças atendidas quiseram ser solidárias, mesmo com o pouco que elas têm. Considerando a importância de se incentivar a solidariedade nas crianças, mostrando que está disponível para ajudar o próximo, buscar amenizar a dor, ter atitudes para o bem comum, se posicionar em favor do outro, quando necessário, contribuindo para uma sociedade mais justa e igualitária de amor e comunhão. Diante do exposto, apresentamos à mesa, depois das considerações do plenário, moção de congratulações para a Associação de Mulheres Irmã Ceci, na pessoa da coordenadora Aparecida Bento de Paula e do professor responsável pela ação, Josué Barbosa Giardoni, extensiva a todas as crianças participantes pela iniciativa da doação entregue à campanha de arrecadação de donativos às famílias atingidas pelas intensas chuvas do litoral norte. Atitude que incentiva a formação de futuros cidadãos conscientes e solidários, sendo uma das melhores contribuições que uma instituição pode proporcionar a seus assistidos. Plenário, vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 6 de março de 2023, vereadora autora Érica da Liga do Bem, Republicanos. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem. Tem a palavra, pela ordem, a vereadora Alessandra. Parabenizar a vereadora Érica pela sensibilidade e, principalmente,
a todos os envolvidos nessa ação solidária que vocês fizeram. Diz que o fruto não cai fora da árvore, tão longe da árvore, não é verdade? Então, parabéns, irmã Ceci, a toda a sua equipe, que traz esse exemplo a toda a sua comunidade atendida ali e que agora vai dando esse retorno para toda a nossa sociedade. Parabéns. Gostaria, vereadora Érica, de assinar em apoio, se assim permitir. Estão de ordem, presidente. Tem a palavra pela ordem, vereadora. Da mesma maneira, gostaria de parabenizar a vereadora Érica. Acho que a gente tem que realmente citar as pessoas que estão ajudando todos os projetos sociais, mas esse aqui, que foi assim, em cima da hora, assim, ninguém esperava o que aconteceu no Litoral Norte. A irmã Ceci, toda a sua equipe ajuda tanta gente lá e mais um pouquinho, o coração é tão gigante que também sobrou um pouco de espaço para ajudar as pessoas lá do Litoral Norte. Parabéns, vereadora Érica, gostaria de estar em apoio. Questão de ordem, presidente. Tem a palavra pela ordem a vereadora Rosiela. Também gostaria de pedir para a vereadora Érica para apoiar essa moção, por essa iniciativa de solidariedade, de caridade, de amor, de um pessoal que está longe, mas que sofreu bastante, está sofrendo com essa catástrofe que aconteceu lá no Litoral Norte. Então, uma ação como essa acalenta o coração de quem está lá e de nós que estamos aqui, sabemos que tem uma entidade tão humana que pensa no próximo e nas pessoas. Então, eu gostaria de assinar em apoio. Já tive a oportunidade de fazer moções para a irmã Ceci por sua atividade no projeto, em outros momentos, e essa ação, essa iniciativa na noite de hoje também não poderia deixar de passar batido e sim homenagear. E peço apoio, vereadora Érica. Questão de ordem. Tem a palavra pela ordem, vereador Silvio. Obrigado, senhor presidente. Eu também gostaria muito de que a autora da moção autorizasse a minha adesão formal à moção, muito sensível, realmente importante. E aproveitar também, senhor presidente, gostaria de assinar oficialmente também a número 19. Eu não consegui dar esse retorno antes. Questão de ordem. Tem a palavra pela ordem, vereador Marcelo Slima. Também gostaria de parabenizar a vereadora Érica pela moção e parabenizar a todos da Associação das Mulheres da Irmã Ceci pelo gesto. Realmente fiquei emocionado quando vi a reportagem de saber que crianças estão sendo formadas com esses princípios que deveriam reger a todos nós. Então, parabéns a todos da creche da irmã Ceci, parabéns à vereadora. Eu gostaria de assinar apoio também à moção. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem, vereador Sargento Lauda. Senhor presidente, quero parabenizar a vereadora Érica, parabenizar a irmã Ceci, né? E o grupo que trabalhou nesse sentido de fortalecer com as doações. E eu acho que essa moção da vereadora, ela não dá uma resposta só para a irmã Ceci, mas dá uma resposta à vereadora Érica, para todos os botucatuenses que fizeram doação. Parabéns para a senhora pela moção e eu gostaria de assinar junto. Questão de ordem? Tem a palavra pela ordem, vereador Palinha. Quero, assim como eu acho que a palavra sensibilidade, acho que ela se enquadra muito bem, né, nessa moção. Então, quero parabenizar a Érica pela sensibilidade que ela teve e por mais um trabalho maravilhoso, né, que a equipe da Irmã Ceci faz aqui na cidade de Botucatu, olhando, né, também para aqueles que passaram por um momento difícil. A gente passou um tempo atrás por um momento muito difícil, fomos abraçados, e dessa vez a gente está abraçando também aqueles que mais precisam. Então, quero assinar em apoio também, se a vereadora permitir. Questão de ordem, presidente. Tem a palavra pela ordem, vereador Pedroso. Eu quero parabenizar a vereadora pelo ato de ver tanto amor, tanto carinho, tanta dedicação a algo tão importante. É esse grupo, Deus abençoe vocês e fortaleça sempre com esse ato desse grande amor e benefício à nossa sociedade. Parabéns, eu gostaria de estar assinando junto, assim com a permissão da nossa vereadora. Eu também quero parabenizar a vereadora Érica da Liga do Bem. Conhecemos, né, o trabalho da irmã Ceci, é uma amiga pessoal minha. Então, parabéns, vereadora, eu gostaria de assinar junto também. Consulto a autora da matéria, a vereadora Érica da Liga do Bem.
está à disposição da vereadora Alessandra, vereador Lelo, vereadora Rose, vereador Silvio, vereador Sleiman, vereador Sargento Laudo, vereador Palinha, vereador Pedroso e presidente Kula. E de todos que quiserem assinar também, realmente essa ação foi um exemplo de amor e solidariedade e que esse grupo realmente represente todas as ações que foram feitas pela cidade. Parabéns. Moção número... 22, de autoria do vereador Pedroso. Questão de ordem, presidente. Tem a palavra, pela ordem, vereador Pedroso. Eu gostaria que fosse lida na íntegra a moção 22, por gentileza. É regimental, será lida. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, o escritório Colense Advogados foi fundado em 6 de março de 1966 pelo advogado Dr. Newton Colense, com o objetivo que prevalece desde o início das atividades até os dias atuais, em defender as prerrogativas e os interesses dos clientes com base nas leis vigentes do país. Os bons exemplos do Dr. Newton instituíram verdadeiros legados, que foram levados adiante com o trabalho de seus filhos e netos, que escolheram a mesma profissão e passaram a constituir o corpo de profissionais da empresa. Ao longo dos anos, investiram em inovações tecnológicas, jurídicas e mercadológicas para oferecer serviços e soluções inteligentes para o exercício da advocacia, abrangendo o nome de Botucatu. Hoje, com nova configuração, a Colense Advogados entende que o diferencial de sua sólida estrutura é o trabalho alicerciado na ética e na excelência de prestação de serviços jurídicos, com profissionais de alto nível e comprometidos com o cliente. Com a marca de 57 anos, o escritório ampliou a sua estrutura com modernas e novas instalações e expandiu suas atividades para prevenção e solução de litígios, atendendo no estado de São Paulo e também em todo o território nacional. Em reconhecimento aos relevantes serviços prestados com brilhante profissionalismo, apresentamos à mesa, depois das considerações do plenário, moção de congratulações para o escritório Colense Advogados, na pessoa do sócio fundador, Dr. Newton Colense, pela comemoração de 57 anos de atividades e por ter se consolidado pela excelência nos serviços prestados, contribuindo com o desenvolvimento local, o sucesso dos clientes, colaboradores e parceiros, interagindo e desenvolvendo ações importantes na comunidade botucatuense. Plenário, vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 6 de março de 2023, vereador autor Pedroso, União. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, pela ordem, a vereadora Alessandra. Solicito a assinatura em apoio a essa moção, parabenizar a todo o escritório Colense, advogados, a sua equipe pelos 57 anos e parabenizar o senhor também, Pedroso, pela sua lembrança. Questão de ordem, presidente. Tem a palavra, pela ordem, vereador Lelo Pagani. Obrigado, parabéns, vereador Pedroso, por essa iniciativa. Realmente, todos os nossos amigos ali, né, do escritório Colense Advogados, 57 anos já, seu Newton, ele começou essa atividade, trouxe todos os filhos juntos e é um dos escritórios mais tradicionais da nossa cidade. Parabéns, vereador Pedroso, gostaria de assinar em apoio essa sua iniciativa. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, pela ordem, a vereadora Rosiello. Também gostaria de pedir ao vereador Pedroso para assinar em apoio a essa moção ao escritório Colense Advogados pela sua comemoração dos 57 anos de atividade aqui no nosso município de Botucatu, abrindo espaço para o aprendizado aos estudantes de direito, a estagiários e gerando emprego no nosso município. Então, 57 anos é uma vida intensa. Eu gostaria de assinar e apoio. Parabéns pela lembrança. Tem a palavra, pela ordem, o vereador Abelardo. Gostaria de assinar essa e as demais moções. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, pela ordem, o vereador Sargento Laudo. Senhor presidente, quero cumprimentar o vereador Pedroso e cumprimentar o doutor Newton Colense, né, pelos anos, 57 anos de trabalho no nosso município. E, em nome do Dr. Newton Colense, cumprimento
todos os profissionais do escritório e gostaria de pedir para o vereador Pedroso para assinar essa moção em conjunto com Vossa Senhoria. Eu também gostaria de cumprimentar e parabenizar o vereador Pedroso, uma família que tanto faz pela nossa cidade. Então, parabéns pela moção e gostaria de assinar junto também. Consulto o autor da matéria, vereador Pedroso. Eu quero agradecer o apoio, né, a vereadora Alessandra, Lelo Pagani, Rosiello, Abelardo, Sargento Laudo e o presidente Kula. Muito obrigado aí pelo apoio, está aberto para assinatura de todos e os demais. E queremos estar aqui falando, parabenizando a família Colense. Hoje, justamente hoje, é o dia do aniversário de 57 anos desse trabalho dinâmico, um trabalho que tem trazido benefício muito maravilhoso para a nossa cidade e região. Estão de parabéns pelo trabalho que tem feito, isso é muito bom. Parabéns toda a família Colense e parabéns a todos os vereadores que nos apoiaram nesse assunto. Moção número 24 dos vereadores, 23. Se me permite, senhor presidente, fazer a leitura do 23, 24 e 25 sequencialmente, devido ao tempo regimental. Autoria, vereadores, Alessandra Luquez, Lelo Pagani, Sargento Laudo e vereador Kula. Moção de congratulações para o projeto Escola com Bola, pelo excelente trabalho social e esportivo realizado em nossa cidade, incentivando a prática do futsal e desenvolvendo habilidades e socialização de futuros atletas de Botucatu. Número 24, vereadores autores, Lelo Pagani, Alessandra Luquez e Sargento Laudo. Moção de aplausos para o Escritório Regional do SEBRAE, em Botucatu, pela comemoração de 25 anos de atuação, colaborando efetivamente com o desenvolvimento econômico de nossa cidade e região. E moção número 25, de autoria do vereador Lelo Pagani. Moção de aplausos para os responsáveis pelo programa Adolescer, que encerrou suas atividades em dezembro de 2022, extensiva a todos que integraram tal programa pelos 20 anos de relevantes serviços sociais realizados em nosso município e por despertar e valorizar o potencial de crianças e jovens de nossa comunidade. Solicito a leitura das emendas das indicações apresentadas. Tem a palavra pela ordem, vereador Lelo Pagani. Só para deixar claro, as moções 23, 24 e 25 estão à disposição de todos os vereadores para assinatura. Regimental será colocado. Indicação número 11, de autoria do vereador Lelo Pagani, ao secretário de Infraestrutura, indica-se a necessidade de pavimentar as ruas Paraná e Mato Grosso no Jardim Centenário. As indicações serão encaminhadas aos destinatários para que delas tomem conhecimento. Encerrado o pequeno expediente, passamos. E como foi suprimido o grande expediente, está aberto o registro para presença para a fase da ordem do dia. Havendo o número legal, 10 vereadores, está aberto a ordem do dia. Cadê a ordem do dia, meu?
Projeto de Lei Complementar 2/2023, de iniciativa do prefeito, que altera a Lei Complementar 1287/2021, que dispõe sobre a isenção de ITBI, ISS, QN, IPTU e taxas municipais para beneficiários de planos habitacionais. Discussão e votação única, quórum maioria absoluta. Pedido de vista solicitado pelo vereador Lelo Pagani. Está aberta a inscrição para discussão da matéria. Está escrito o vereador Silvio dos Santos. Tem 15 minutos. Alô? Agora sim. Então, senhoras e senhores, boa noite ao público presente, sejam todos muito bem-vindos, às pessoas que nos acompanham de suas casas, obrigado por acompanhar a nossa sessão e por nos ajudar a fazer uma cidade cada vez melhor para todos nós morarmos. Eu quero explicar um pouquinho mais e melhor o projeto que nós estamos tratando hoje. Eu criei alguns slides para alguns projetos que são um pouco mais importantes serem explicados, até uma inovação, dentro de uma proposta de deixar as pessoas um pouco mais entendidas do que os vereadores estão tratando. Eu já vi que os meus colegas vereadores gostaram, Abelardo? Então, é o projeto de lei complementar número 2, de 2023, e ele tem a pretensão aí de fazer uma alteração em uma lei, tá? Antes de falar do projeto em si, até é a minha primeira participação aqui na tribuna como líder do prefeito, e tudo na vida da gente tem os ônus e os bônus, até falava com a vereadora Rosiello sobre isso, Eu fico um pouco mais tranquilo, um pouco mais seguro de estar aqui representando os projetos, o próprio prefeito Pardini, porque a gente sabe que, via de regra, os projetos que são apresentados para esta casa são projetos importantes que têm o viés principal de fazer com que Botucatu continue crescendo, se desenvolvendo, melhorando, E aí tem aquela máxima do copo meio cheio, meio vazio. Isso tudo é uma questão de atitude. Para o Silvio, as pessoas que conhecem o Silvio sabem que eu sou um entusiasta e o copo sempre vai estar meio cheio. E se algum projeto a gente tiver alguma dúvida ou for contrário, com certeza iremos trazer as nossas impressões aqui também. Muito bem, senhoras e senhores, então explicando um pouquinho para quem está de casa e quer entender um pouquinho mais de quem é a iniciativa e do que trata ou do que se trata este projeto. É um projeto de iniciativa do prefeito, com bastante profundidade em algumas secretarias, principalmente na Secretaria de Governo, e ele propõe a alteração de uma lei já existente, uma lei complementar, lei número 1287/2021, onde discute-se isenções de alguns impostos, ITBI, que é o Imposto sobre Transferência de Bens Imóveis, ISS, QN, que é o Imposto sobre Serviço de Qualquer Natureza, e o IPTU, que é o Imposto de Propriedade Territorial e Urbana. Muito bem,
O que nós estamos então tratando aqui hoje? O que é importante as pessoas entenderem? Os slides têm essa intenção, depois a pessoa lendo, ela vai entender um pouquinho mais e melhor. Hoje, todos os empreendimentos tidos como de interesse social, eles já têm essa faculdade, já têm garantida a possibilidade de ter a isenção desses três impostos, né? Mas, para isso, a incorporadora ou a construtora, ela precisa fazer uma solicitação formal na prefeitura, gera alguns trabalhos, o prefeito tem que fazer um decreto e tudo mais. Então, é algo que já existe, mas que não é algo automático ou rápido, né? Então, todos os empreendimentos que têm a conotação de interesse social, eles já têm essa possibilidade, né? Lembrando que esses empreendimentos, que são caracterizados como de interesse social, os valores e as regras são determinadas pela própria Caixa Econômica Federal. Com esse projeto complementar de número 2, que nós estamos apreciando aqui e votando, lembrando que esse projeto, bem como todos os demais projetos, eles passam antes pelo procurador aqui da casa, que faz toda a avaliação, o procurador destina para as comissões, esse projeto com certeza passou na Comissão de Constituição e Justiça, com certeza de Orçamentos e Finança, que são, e algumas outras comissões, são importantes para que cada comissão faça a sua avaliação. E o que nós estamos propondo aqui agora, senhoras e senhores? Esse projeto, ele tem a intenção principal de facilitar, de agilizar esse processo, ou seja, que quando o empreendimento for caracterizado, destacado, declarado como de interesse social, de maneira automaticamente, a construtora ou a incorporadora, ela já tenha direito aos benefícios, agilizando tudo, né? Não tendo mais a necessidade de ter que entrar com uma papelada bastante extensa, né? Então, a questão é essa, é agilizar, trazer vantagens, melhores práticas. Trouxe também para vocês um terceiro ponto aqui importante, tem impacto no orçamento do município, né? Já expliquei que esse é um projeto, é um tipo de concessão que já existe, tá? Então, os impactos que existem são os impactos comuns no orçamento por conta dessa isenção desses impostos, que na planilha que foi apresentada tem um valor máximo de receita de cerca de 4 milhões e 700 mil para o ano de 2023. Se vai ser ou se não vai ser esse valor, depende da existência dos projetos. Ele tem um valor orçado, né? Inclusive, né, vereador Lelo, o senhor como presidente da Câmara, o senhor fez uma consulta sobre a atualização, acho que a pedido da vereadora Rose, da Comissão de Orçamentos, né? Oi? É isso? É isso. É isso. Eu agradeço, inclusive eu não queria atrapalhar, né, a sua mas sua é fala, né? Eu apresentei aqui, né, porque consta do nosso regimento que quando a gente pede vista, e eu pedi vista como presidente da Comissão de Finanças semana passada, que a gente tem que apresentar o relatório. Perfeito. Então eu entreguei para cada vereador na mesa e gostaria que fosse lido, né, para que ficasse claro, porque vai ter que ser submetido, inclusive votado esse relatório também, né? Então, ao final, senhor presidente, a minha apresentação já está chegando no final. Como o vereador Lelo, presidente da comissão, solicitou, a gente pede que o senhor autorize essa leitura. É regimental, está autorizado. Obrigado. Já estou indo para o final, né? E assim, um ponto importante, bastante importante, que eu gostaria de destacar para os senhores e senhoras, né? Já foi dito lá no começo que são três tipos de impostos principais: o ISS, o IPTU e o ITBI, né? Os dois primeiros, ISS e o IPTU, eles têm um benefício direto para a construtora. Já o ITBI,
que é o de aquisição, ele vai beneficiar o comprador do imóvel. Lembrando que aquele valor lá de 4.700.000 na linha superior, ele tem, por exemplo, como o valor de maior importância, o ITBI, que é aquele que facilita o valor e ajuda as pessoas que vão adquirir essas residências, tá? Então é isso, né? A gente deixa aí o link da Câmara Municipal, as pessoas que querem conhecer um pouco mais, querem entender mais o projeto, querem ler, é importante cumprir esse papel, entra lá no local de busca, coloca lá proposituras, projetos de lei, e o senhor e a senhora vão ter o projeto na íntegra. Senhor presidente, era isso, espero ter ajudado. É uma matéria que os vereadores já conhecem a fundo, mas os slides são para a população entender um pouquinho mais. Eu não vou fazer slides em todos os projetos, né, Marcelo? Mas em alguns, né, atendendo algumas solicitações, a gente vai apresentar sim, ok? Questão à parte, vereador Silvio. Sargento Laudo, pois não. Vereador Silvio, eu quero te dar os parabéns, viu? Essa explicação se faz importante, tá? Ela deixa muito claro para a população a intenção do projeto, e eu só tenho aqui que registrar os meus parabéns para Vossa Senhoria pela dedicação com a transparência do projeto, tá bom? Muito obrigado. Obrigado, vereador. Uma parte, vereador. Pois não, Marcelo Sleiman. Me queria parabenizá-lo pela apresentação e destacar aqui o respeito que o prefeito Pardini e sua equipe, comandada pelo Fábio Leite, tem pelo dinheiro público, né? Então, nós estamos preparando já o município e casa com o nosso requerimento, buscando moradias do Minha Casa Minha Vida, já estamos preparados para recebê-las. Então, parabéns pela apresentação e parabéns pela equipe do prefeito Pardini, em nome do Fábio Leite. Agradeço as manifestações, vereadores Sargento Laudo, Marcelo Sleiman. Né? Feliz a cidade que tem agentes públicos que realmente se interessam, e a gente acrescenta a esses agentes públicos, evidentemente, todos os vereadores, que também dão a sua contribuição para que nós tenhamos uma cidade sempre melhor para todos nós morarmos. Cada um com as suas questões, contribuições, mas é isso. Então, senhor presidente, era isso que nós tínhamos para esse primeiro projeto. Agradeço a atenção de todos. Obrigado, uma boa noite. Solicito à vereadora Alessandra, primeira secretária, que leia na íntegra o relatório do vereador Lelo Pagani, de pedido de vistas. Do vereador Lelo Pagani, presidente da Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade, para todos os vereadores. Assunto, respondendo dúvidas sobre o projeto de lei complementar número 2 de 2023, que altera a lei complementar número 1287, de 24 de agosto de 2021, que dispõe sobre ITBI, ISSQN, IPTU e taxas municipais e dá outras providências. Considerando que a Lei de Responsabilidade Fiscal dispõe das regras de isenção de receitas nos artigos 14, incisos 1, 2 e 3, seguem as perguntas. Número 1. Por que no anexo de metas fiscais a renúncia dos dois anos subsequentes, 2024 e 2025, não tem previsão de correção da inflação, mantendo o mesmo valor de 2023? Resposta. Não atualizamos, pois no caso do IPTU e taxas, que é voltado para o programa Casa Verde e Amarela, voltou esse ano a se chamar Minha Casa Minha Vida, os valores consignados, 200 mil, estão sendo mais do que suficientes, pois é sobre o valor do terreno. Já o ISS e ITBI, que também estão voltados a esse programa habitacional do governo federal, não temos a certeza de quantos imóveis serão comercializados por ano. Por precaução, foram mantidos os mesmos valores para 2023, 2024 e 2025. Segunda e última questão. Informar também sobre as medidas de compensação da renúncia para os períodos indicados conforme o incisos 2 do mesmo artigo 14 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Resposta:
A medida que utilizamos de compensação é a de que o valor renunciado foi considerado na projeção da receita, artigo 14 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Exemplo, projetamos da arrecadação do ITBI 16,5 milhões, lançado na receita 13 milhões e no anexo renúncia de 3,5 milhões no ISS. No ISS projetamos 39,48 milhões, lançado na receita 38,48 milhões e no anexo renúncia 1 milhão. Sem mais, só isso. Próximo, vereadora escrita, vereadora Rosiello. Ela tem 15 minutos. Boa noite, senhores vereadores. Boa noite à população que acompanha essa sessão. Primeiro, agradecer ao vereador Lelo Pagani, que pediu vista desse projeto na semana passada, como presidente da Comissão de Orçamento, por conta de dúvidas relacionadas a esse projeto de lei vinculado às questões orçamentárias. As duas perguntas que foram lidas agora foram feitas por mim. Agradeço ao senhor, agradeço ao presidente por encaminhar ao governo e que nos encaminhou essa resposta sobre as perguntas. E por que essas perguntas? Primeiro, vamos dizer que, complementando a exposição do vereador Silvio, é um projeto de lei complementar que está dando isenção de imposto à população que adquire as casas de interesse social, que é a casa do Minha Casa Minha Vida, que depois teve a denominação Casa Verde Amarela e agora voltou a ser Minha Casa Minha Vida de novo. Ou seja, é as casas, a população de baixa renda, nas suas faixas, né? A população com renda menor e depois em outras faixas que passam a adquirir esses imóveis que é de interesse social. Esses impostos, eles foram dados à isenção com um dispositivo da própria lei federal que instituiu Minha Casa Minha Vida para que se possibilitasse a isenção dos impostos, alguns impostos, como colocado aqui. E o prefeito encaminhou esse projeto de lei em 2021, e a lei 1287. Então, já está autorizado essa isenção de impostos desde agosto de 2021. Então, o que nós estamos fazendo hoje é alterando essa lei de 2021. E essa lei de 2021, ela já dizia da isenção de pagamentos dos impostos do ITBI, que é os impostos de transmissão de bens e serviços, o ISSQN, que é os impostos sobre o serviço de qualquer natureza, o IPTU, imposto sobre propriedade rural e territorial urbana, pagamentos de taxas, protocolos e emolumentos, como, por exemplo, aprovação do projeto de loteamento, alvará de loteamento, projeto de construção das unidades, alvará de construção das unidades habitacionais, o habite-se e certidão de construção de unidades habitacionais. Claro que essas isenções aqui beneficiam o empreendedor, né? E aí depois a população nas outras questões como o IPTU. Então, como já foi aprovado em 2021, o secretário, ele coloca que essa alteração na noite de hoje, ele diz que essa isenção desses impostos, passando a concessão de benefício de uma prerrogativa dada ao prefeito para um ato vinculado, uma vez preenchidos os requisitos definidos na própria lei complementar. E também o objetivo é ajustar o conteúdo textual dos incisos do artigo 1º e 2º da legislação federal do Minha Casa Minha Vida.
e sem alterações dos benefícios já existentes. Então, assim, deixando mais claro a exposição desse projeto, e aí dizendo para a população, são isenções de impostos, ITBI, IPTU, ISSQN, taxas municipais, aos empreendimentos de interesse social do Minha Casa Minha Vida. Beneficia a população que adquire o imóvel e também o empreendedor que precisa pagar essas taxas junto à prefeitura no registro do loteamento. E a estimativa que foi colocada aqui, e a lei, ela exige, pela lei de responsabilidade fiscal, que tem que fazer um impacto no orçamento. Quanto que será essa isenção de impostos? E a isenção de impostos que foi colocado será de R$ 4.700.000 a isenção. E a lei de responsabilidade fiscal, ela também exige que se esse impacto tem que ser contabilizado no ano vigente, que nós estamos, 2023, o ano seguinte e o posterior, os dois anos posteriores, então 2024, 2025. E quando eu olhei o projeto de lei na semana passada, foi isso que eu verifiquei, que nesse ano estava avaliado em R$ 4.700.000, 2024 o mesmo valor, 2025 o mesmo valor. Aí a minha dúvida foi, mas e a inflação dos anos seguintes? Qual será essa a projeção? Por que que o valor está o mesmo? Então, essa foi a minha dúvida. E também a outra dúvida que a lei de responsabilidade fiscal exige num projeto de lei como esse, é que quando no orçamento do município vai ter uma isenção de impostos como essa, de R$ 4.700.000, entende-se como renúncia de receita. Por quê? Porque é uma receita que já está prevista, programada, no entanto, ela será retirada porque vai isentar o recebimento dessa receita. Então, isso chama-se renúncia de receita. E a lei também exige que tem que o prefeito, o governante, dizer da onde que vai sair as receitas para tapar a deficiência dessa isenção que será dada. Ou seja, os 4 milhões que serão isentados, da onde, qual fonte vai sair esse mesmo valor para suprir, vamos dizer assim, o buraco que vai faltar para suprir essa receita. Então, essas foram as minhas dúvidas. Então, quando eu faço o questionamento para o presidente da Comissão de Finanças, para o presidente da Câmara, e eles encaminharam ao secretário, foi por que que no anexo de metas fiscais, a renúncia dos dois anos subsequentes, 2024 e 2025, não tem previsão de correção da inflação? E aí, o secretário respondeu que não foi atualizado, porque os valores que foram consignados, como o que estão mais do que suficiente, e aí é sobre o valor do terreno, isso para o IPTU. No caso do ISS, do ITBI, que para esse programa, eles não têm certeza de quantos imóveis serão comercializados nos anos seguintes, 2024, 2025, por isso se manteve o mesmo valor. Então, essa foi a justificativa da primeira pergunta. E também a segunda pergunta sobre compensar essa isenção de 4 milhões que está sendo dado. Vai ficar um buraco no orçamento, você projetou esse valor, e aí você vai retirar esse valor para dar a isenção, da onde que vai suprir essa diferença? E aí ele explica que essa compensação é de que o valor renunciado, que foi considerado na projeção da receita, e dando um exemplo do ITBI, por exemplo, que a arrecadação foi projetada em 16,5 milhões. No entanto, na receita, ele lançou 13 milhões e no anexo a renúncia de 3,5 milhões. No ISS, projetou 39,48 milhões e lançado na receita 39,48 milhões e na receita lançado 38,48 e esse anexo une a receita de 1 milhão. Essa segunda questão está um pouco confuso sobre compensação dessa diferença. No entanto, como veio do governo, não é
presidente da Comissão de Finanças, essas respostas, seria importante, então, que essa resposta constasse no projeto para que nós, vereadores, fique demonstrado que tivemos essa preocupação com a Lei de Responsabilidade Fiscal, relacionado à questão da inflação, que não foi corrigida, 2024-2025, e ele faz uma justificativa, e também essa questão da compensação da renúncia de receita do imposto que será, então, isentados à população. Que esse documento fique no processo para que fique demonstrado que nós tivemos essa preocupação, porque se o Tribunal de Contas vier a fiscalizar o governo sobre essas peças orçamentárias e sobre esse projeto de lei, nós temos esse documento do governo se explicando a respeito. Então, isso deixo para a população, esse esclarecimento, então, que trata-se de um projeto de lei que está fazendo a isenção de impostos, que já foi dado lá em 2021, está fazendo uma adequação, os valores é de 4 milhões e 700, e relacionado, então, a correção para o ano de 2024-2025 desses 4 milhões e 700. Eles não sabem quantos imóveis, por isso, por precaução, deixaram os mesmos valores. E a compensação da isenção que será dada, como é que vai suprir essa receita no orçamento? Eles fez aqui uma explicação, como eu já disse, e fica essa, então, explicação à população de Botucatu desse importante projeto de isenção de impostos para quem faz parte dos empreendimentos de interesse social Minha Casa Minha Vida. E quem beneficiará? Tanto a população como o empreendedor do projeto da implantação do loteamento, que também será isento das suas taxas, dos seus registros junto à prefeitura. É só isso. Uma boa noite a todos. Antes de submeter a votação do projeto, vamos fazer a votação da juntada do relatório do vereador Lelo Pagani. Os vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovada a juntada. Encerrada a discussão, vamos colocar em votação o projeto. Está aberto o painel para a votação. Está aprovado por unanimidade, senhores vereadores. Segundo projeto de lei, projeto de lei número 3/2023, de iniciativa do prefeito, que dispõe sobre a doação do terreno com encargos ao município de Botucatu. Discussão e votação única, quórum maioria simples, com emenda. Está aberta a inscrição para discussão da matéria. Encontra-se escrito o vereador Silvio, tem 15 minutos. Olá, mais uma vez, agradecemos a atenção de todos os senhores e senhoras. Mais um importante projeto que dispõe sobre a doação de um terreno, né? No caso, a doação com encargos, vamos explicar o que é isso. Não tem agora. Não é esse projeto TV Câmara? Esse é para a semana que vem. Estão falando que eu estou com muito cabelo aí nesse avatar, né?
É, vamos lá. Mas agora não temos os slides, não vai dar para fazer sempre. Esse projeto é bem simples, né? Trata da doação de terreno com encargos, doação esta que está sendo sugerida, feita por um cidadão botucatuense, para a cidade, para o município de Botucatu. Não tem os slides, mas tem alguns pontos importantes aqui, né? Inclusive da exposição de motivos, que vale a pena a gente tratar. Começar falando um pouquinho, né, do que nós estamos tratando de fato. Estamos tratando aqui de uma doação para a nossa cidade, né? Doação de uma área importante, de cerca de 2.205 metros quadrados, né? Então imaginem os senhores e senhoras, né? Uma área onde a intenção é ter uma rua. Normalmente você tem ali calçada de um lado, calçada de outro, da coisa de 13 a 14 metros, mais 155 metros de extensão, que dá em torno desses 2.205 metros quadrados. Essa doação, ela está condicionada a uma contrapartida da Prefeitura Municipal, né? Por quê? Porque nós estamos tratando de um prolongamento de uma rua importante, a Rua 4, lá no residencial Santa Cecília, e a contrapartida que o dono do imóvel ele coloca, e a gente entende como bastante pertinente, é a construção das guias do próprio asfalto, né? E, evidentemente, de toda a infraestrutura, a rede de captação de águas pluviais e por aí vai, né? E aí, tem um ponto bastante importante aqui, para as pessoas entenderem, tá, mas quanto custa isso, quanto que está doando, quanto que a prefeitura vai ter que arcar com contrapartida? Tem aqui os estudos técnicos no projeto, projeto esse que passou também pela Procuradoria da Casa, fez as investidas e análises, submeteu à Comissão de Constituição e Justiça, que até foi sugerida uma emenda aqui com relação à LGPD e tudo mais, e também para a Comissão de obras, né, que eu faço parte, ela é presidida pelo vereador Abelardo, e também nós temos a vereadora Érica da Liga do Bem. Então, os valores, senhoras e senhores, dessa doação, foram feitos lá um laudo de avaliação com assinatura de três engenheiros, né, ele remonta ao valor total de R$361 mil. É esse valor que o munícipe ele doa para a cidade, para que seja construída essa rua na região sul da cidade, né? Lá no residencial Santa Cecília, como nós falamos. E os custos da contrapartida, asfalto, guias, sarjetas, redes de água pluviais e coisas do tipo, compreende um valor total de R$364.448, ou seja, valores muito pertinentes entre aquilo que vai ser doado para a prefeitura e os encargos de construção de contrapartida que são naturais, né? Eu quero ler aqui para vocês dois parágrafos apenas da exposição de motivos, onde tem toda a justificativa, que eu acho que traz um fechamento bacana do que nós estamos analisando e certamente aprovando hoje, onde a cidade vai ser a grande ganhadora dessas questões. Então, os parágrafos 3º e 4º. O 3º, verifica-se assim que a doação de referida área ao município atende ao interesse público, uma vez que a população, em especial os moradores de referida região, contarão com mais uma opção de via pública, melhorando a mobilidade urbana dos que ali transitam. Lembrando que é uma região que tem supermercado novo para ser inaugurado, né? Acesso para indústrias como a Embraer, hospital, equipamentos hospitalares importantes, toda uma área que está crescendo muito. E o 4º parágrafo aqui, né? É,
fala exatamente da questão de valores, que essa nova interligação de bairros vai melhorar a mobilidade, é um valor que está concernente àquilo que a prefeitura vai desembolsar com aquilo que o munícipe está doando para a cidade de Botucatu, né? Então, nós temos também aqui toda a avaliação do ponto de vista jurídico, a proposta acompanha pareceres jurídicos, e aí, logicamente, está tudo constitucional, legal, e com certeza é bastante importante para o nosso município. Então é isso, senhor presidente, espero ter explicado. Um projeto de cunho simples, mas importante para a cidade de Botucatu, em especial para a região sul de nossa cidade. Muito obrigado. A parte, vereador Silvio. Sargento Laudo, por gentileza. Eu entendi a explanação de Vossa Senhoria, concordo com o projeto, eu só não concordo com a avaliação do terreno. Ali gira em torno, tá, de R$400 o metro quadrado. Então, o que o munícipe está doando, o valor é muito maior do que isso que o senhor citou aí, tá? Porque eu conheço a região ali, moro, tenho empreendimento ali, e hoje um lote ali de 250 metros, é só fazer a conta, custa em torno de R$100 mil. Então, se dividir o preço do metro quadrado e multiplicar pela doação que o munícipe está fazendo, eu achei o valor da doação um pouco abaixo do valor de mercado que eu conheço a região. Tá bom? Quanto a mais, o meu voto é favorável. Conheço o local, é a antiga Rua 2, projetada do Santa Cecília. Faz necessário, que o quarteirão é muito extenso, e as pessoas, para acessarem, elas têm que dar uma volta muito grande, porque essa área é uma área muito grande. Muito obrigado, vereador. Observação muito válida. Realmente, quando nós pensamos numa gleba de mais de 2 mil metros, né, fazendo essa conta, a gente pensa em um valor muito maior. Aqui, esse valor ele é dado também por conta da forma como o terreno ele vai ser doado, né? Basicamente uma rua. Mas eu concordo com a sua observação. Os valores que eu coloco aqui, né, Sargento Laudo, são valores que os técnicos, os engenheiros aqui da prefeitura, eles avaliaram, mas bastante pertinente, sim. Valor venal, né? Só o vereador Lelo está lembrando aqui. Obrigado, vereador. Encerrada a discussão, vamos colocar em votação o projeto. Salvo emendas. Está aberto o painel para votação. Está aprovado pela unanimidade. Vamos colocar agora a votação em emendas. Está aberto o painel para a votação. Está aprovada a emenda por unanimidade. Terceiro projeto de lei número 7/2023, de iniciativa do prefeito, que dispõe sobre doação do terreno no Distrito Industrial 4 à empresa Alfa Madeira Modelos e Moldes Limitada, ME. Discussão e votação únicas. Quórum maioria simples. Com emendas. Está aberto a inscrição para discussão do projeto.
Vereador Silvio tem 15 minutos. Mais uma vez, boa noite. Cumprimentar aqui o nosso querido secretário de Desenvolvimento Econômico, Junô. O Junô é um dos protagonistas, talvez o grande protagonista desse projeto e dos dois próximos que nós iremos votar. E eu vou aproveitar, senhor presidente, aquilo que rapidamente eu vou falar do projeto de lei número 7, serve para o 8 e serve para o 9, assim você se livra um pouquinho de mim, né? É um projeto que todos nós temos extremo prazer em votar, né? Estamos construindo história, reforçando, ratificando doações para importantes empresas de Botucatu, que estão gerando emprego, renda e contribuindo para o desenvolvimento econômico de nossa cidade. O Distrito Industrial está sendo finalizado, está ficando cada vez mais bonito. Esperamos, né, até consultei o secretário, provavelmente ainda esse semestre, né, ele fique pronto, e as empresas já estão, né, recebendo essas doações diária através de projetos de lei. Então, o projeto número 7, nós estamos destinando a doação de um terreno para Alfa Modelos e Moldes Limitada, o número 8 é para a Serrana Distribuidora de Alimentos, e o número 9 para o Empório da Tilápia Limitada. Importantes empresas de Botucatu que estão nos ajudando com o desenvolvimento econômico. Senhor presidente, com certeza é um projeto que tem o apreço, a certeza da aprovação de todos os vereadores. Muito obrigado. Leandro Pagani. Muito obrigado, vereador Silvio, líder do prefeito. Mas é maravilhoso a gente votar. Esse é o projeto mais gostoso de votar. E aqui eu queria aproveitar, agradecer e parabenizar o nosso querido Junô, secretário, né, da prefeitura, secretário que faz um importante trabalho de fazer esse filtro. E hoje, votando essas três empresas que vão ganhar um terreno para gerar emprego na nossa cidade. Parabéns pela defesa desses três projetos. E com certeza meu voto é favorável. Obrigado, Lelo Pagani. É isso aí. Hoje mesmo, né, a gente ouviu na abertura a secretária falando sobre os projetos que deram entrada. Acho que tem três ou quatro, né, vereadora Alessandra, de doação de terrenos. Então, mérito para toda a equipe lá do nosso querido Junô, parabéns a todos vocês e parabéns para a cidade de Botucatu. Uma parte, vereador. Pois não, vereador. A gente fica feliz com... Primeiro eu quero falar aqui da escolha, o vereador, da escolha do nosso prefeito, lhe escolher como representante dele nessa casa. A gente fica feliz porque você, a gente vê aí um homem versado em costumes e normas do nosso município, isso é importante, é fundamental, e o trabalho que você está fazendo é fundamental, é muito importante. Parabéns por toda a sua preocupação, pelo seu desenvolvimento, realmente é a pessoa capaz de realmente estar no lugar que está realizando o trabalho. Parabéns e Deus te abençoe sempre e sempre. A parte de vereador Silvio. Sargento Laudo. Eu sei que o senhor foi muito explicativo, né? Só para a população entender, né? Doação de terreno para construção de empresa, isso significa geração de emprego para o nosso município. Foi um esforço enorme, né, do secretário Junô, junto com o prefeito Pardini e toda a equipe, para a construção do Distrito 4. E hoje a Câmara Municipal, né, através do voto dos senhores vereadores, a aprovação de doação de terreno, volto a falar, isso significa geração de empregos. E cabe a nós, vereadores, tá, fiscalizar o prazo de construção, contratação, porque tem leis aqui nessa casa, do vereador Marcelo Slemo, né? Contratação de 7, né, vereador Marcelo? 2 do primeiro emprego, depois tem a nossa legislação também de drenagem, então nós temos que ficar atentos e fazer essa fiscalização. Parabéns, obrigado. Exatamente, agradeço as colocações, vereador Pedroso, vereador Sargento Laudo, muito pertinentes, agradeço as palavras, os comentários. A gente até brinca com o Junô que a gente já tem que pensar no Distrito Industrial 5, né?
que existe até uma comissão, inclusive, que eu sou um dos coordenadores aqui nesta casa, que trata do desenvolvimento. A gente pretende agora, nesse semestre, ajudar o secretário, né? Porque é uma pasta bastante importante. E é isso, cada um de nós aqui, cada um dos vereadores, dando a sua contribuição dentro daquilo que nos é chamado, dentro daquilo que nos... no que nós temos como responsabilidade. Obrigado, senhor prefeito. Senhor presidente. Uma parte, vereador. Obrigado. Bom que não tem mais ninguém. Marcelo. Posso? Desculpa, já tinha encerrado, mas não podia deixar de parabenizar o Junô, ao Daniel, toda a equipe lá que está preenchendo rapidamente o Distrito 4, né, e também o nosso parque tecnológico, né, Junô? Então isso é muito gratificante. E sejam bem-vindos os empresários, né? Gerando emprego e renda para a nossa população. Tenho meu voto favorável sempre e parabéns pela explicação. Excelente colocação. Obrigado, senhor presidente. Vereador Silvio, desculpa, Marcelo, você lembrou bem o Daniel, um abraço para o Daniel. Hoje à tarde eu estive lá com o Daniel, levando empresários que querem desenvolver projetos ali dentro do Parque Tecnológico. Desculpa de não ter falado da pessoa do Daniel. Daniel, um abraço para você e equipe. Muito bem, então, tudo isto posto, vamos à votação, senhor presidente Kula. Encerrada a discussão, vamos colocar em votação o projeto Salve Emendas. Está aberto o painel para votação. Eu não voto. Está aprovado o projeto por unanimidade. Vamos aguardar agora a abertura do... E aí, emenda? Vamos aguardar a abertura do painel para a votação da emenda. Vamos aguardar a abertura do painel para a votação da emenda. Está aprovada a emenda por unanimidade. Próximo projeto de lei, projeto de lei número 8 de 2023, de iniciativa do prefeito que dispõe sobre a doação do terreno no Distrito Industrial 4, empresa Serrana Distribuidora de Alimentos, Eireli. Discussão e votação únicas. Quórum, maioria simples, com emendas. Está abertas as inscrições no painel. Não havendo nenhum inscrito, vamos colocar em votação o projeto Salve Emendas. Está aberto o painel para votação. Está aprovado por unanimidade. Salvo emendas. Vamos aguardar a abertura do painel e colocar em votação a emenda. Está aberto o painel. Está aprovado por unanimidade. Próximo projeto de lei 9/2023, de iniciativa do prefeito que dispõe sobre doação de terreno no Distrito Industrial 4 à empresa Empório da Tilápia Limitada. Discussão e votação única. Quórum, maioria simples. Com emenda, está aberta a inscrição para discussão do projeto. Nenhum vereador inscrito, vamos colocar em votação o projeto.
Está aberto o painel para votação do projeto Salvo Emendas. Está aprovado o projeto por unanimidade. Vamos aguardar a abertura do painel para a votação da emenda. Está aprovado por unanimidade. Antes de encerrar a sessão ordinária, como o projeto de lei complementar número 1/23, que seria discutido e votado em sessão extraordinária, necessita de das adaptações, cancelo a convocação de vossas senhorias para a referida sessão, que será designada oportunamente. Nada mais havendo a tratar, declaro encerrado a presente sessão ordinária, desejando a todos uma boa semana e Deus abençoe.